Fala galera, tranquilo? Sejam muito bem-vindos a mais um Multiverso Índio. Muito obrigado pela sua presença. Hoje eu tô aqui com o jogo Babol, The Walking Box. O nome já tá dizendo tudo. As aventuras de uma caixa. Por incrível que pareça, isso é sério. É um jogo baseado em Crash, cara. A hora que você vê a estrutura dele, é completa na questão do Crash. Só que ao invés de ser uma raposa, você é uma caixinha toda simpática que precisa sobreviver e explorar um mundo lotado de monstros e de vários biomas diferentes, desde selva, deserto e até montanhas com neve. Recomendo bastante, um jogo bem divertido com legendas em português, nesse momento está R$14,49. Coloque na sua lista de espera que vale a pena você testar.